Yeah. Mm -hmm. you Olá, seguindo, então, vamos aqui agora no nosso é, formulário login e vamos instanciar, é, ou seja, chamar a nossa classe, né? Aqui é faz a certeza até pessoal se, dos impostos tá bem? É, importa aqui, ó, a nossa classe dados. É, vamos fazer o seguinte, então aqui a gente tem o objeto né que a gente criou em vídeos anteriores vamos criar também para recente agora então ctrl v a gente colocou que ok? então underscore db e aqui também é underscore db para ficar legal assim tá pessoal então importa ele aqui vamos fazer o seguinte aqui a gente também tem é, um método aqui né é, dá um contra o c pode ser acima ou abaixo tá eu vou pôr acima aqui contra o v então observe tá pessoal que a gente tá pondo agora as ah, o final underscore db né então vamos criar aqui o nosso método então eu vou pôr db que vai receber db underscore db pode é copiar aqui só o final ctrl c contra o v isto aqui ctrl v e contra v eu não vou ficar explicando porque isso aí já foi explicado no curso anterior e nos vídeos anteriores também tá pessoal certo pessoal legal né o que temos que fazer também é mexer na nossa é, na proteção ali né validar o nosso login Aqui na classe ah, dados a gente tem isso aí já, né? Então vamos copiar lá. Vamos é, procurar aqui esta aqui mesmo. Então vou já vou copiar. Então contra o C vamos é, retornar. Então contra o C vamos aqui é, retornar e vamos aqui abaixo e contra o V. Tá, pessoal? Então, o que a gente vai fazer aqui? Simplesmente é uma mudança aqui para poder só tirar do nosso bloco de nota e levar para o banco de dados, né? Do banco de dados agora que a gente quer pegar os nossos dados. Então, a validação podemos fazer desta forma. Vou fazer assim, ó, daqui até aqui, vamos apagar, vamos fazer tudo este método. Primeiro, a gente tem que fazer o que? Trazer é, uma, trazer uma, uma query do banco de dados, né? Para fazer a seleção do nosso usuário, se é o usuário ou admin que está acessando o nosso é, banco de dados, não é isso? Ou seja, o nosso sistema, então, string, string, o que vou colocar assim, ó, SQL vai ser. Igual, igual o que pessoal? Aspa simples ou dupla, select. Select o que? Vamos por aí é um que é a admin, entre parênteses, tá? Ponto, from, from, o é. Usuários, que é a nossa tabela, não é? Where, where, o é, o é, o que? E de usuário é igual igual o que bate uma aspa simples aí tá pessoal sai da, das aspas duplas e vamos concatenar com que então mais usuário usuário que é, sinal de mais novamente é, aspas duplas e dentro desta aspa duplas coloca aí um uma aspa simples tá pessoal e agora And, and o que? Senha é igual o que? Vamos concatenar. Então, sai ali, tá pessoal? É, da aspa, ou seja, bate aspa simples e sai novamente. Concatena com o que? Então, mais aspas dupla novamente, o que? Senha, não é pessoal? Tá correto aí. Então, senha aqui. Está aí, beleza. Aqui tá errado, deixa eu ver aqui, é... ah não, aqui aqui não pessoal, então é, dá um CTRL X aqui, aqui entra uma aspa simples, desta forma, e senha na frente, então CTRL V, desta forma aí, e termina ali com mais, então tá concatenando aí, ponto e vírgula, está aí perfeitamente. Agora, o que, que temos que fazer? temos que criar aqui um statement tá pessoal então é muito simples aí statement desta forma assim tá pessoal vou pôr aí é, igual vai ser igual o que qual é a nossa variável de conexão ponto create create o que pessoal statement desta forma aí não é ponto e vírgula vamos aqui também fazer o que result result o que set, 77 set, o que? RS vai ser igual igual que st ponto que que a gente colocou pessoal e, e é, execute execute o que a query, não é isso então vamos procurar aqui eu acho que tem aqui ó certinho aí qual é esta query que eu quero executar SQL não é agora temos que fazer o que uma verificação não é pessoal ponto e vírgula agora vamos lá if if o que rs ponto ponto que next for igual o que a true então olha só como entra aqui tá pessoal olha lá vamos aqui sair Vamos abrir a chave. Então eu quero que seja o que? Return, return. O que? True, não é isso aí, pessoal? Então, muito bacana aí. E se não tiver de acordo, acontece o que, pessoal? Então, entra num else aí, não é isso? Então, else, o que? Vamos fazer a mesma coisa aí. Que return, return. O que podemos colocar falso não é isto e aqui também é, deixa eu ver aqui ele tá hum, um erro porque ah tá porque aqui também é legal que isso aqui fica a gente está criando nosso statement né pessoal cuidado que aqui tá é create statement tá pessoal como eu mudei aqui o background tem um cnn aqui tá que é a nossa variável então que, que a gente que que a gente faz coloca num try block Cat não é isso então clica aí e ele vai criar o nosso o nosso try Cat aqui muito bacana ele ainda está reclamando aqui porque aqui a gente vai fazer o que Depois de tudo isso também a gente pode pedir ele para retornar um valor falso tá pessoal então vamos salvar então é basicamente não esqueça tá pessoal dos impostos tá? Às vezes eu já fiz isso aqui em vídeos anteriores, lá quando a gente é, fez o primeiro curso, eu deixei alguns aqui já importado, tá, pessoal? Então, preste atenção aqui se os seus impostos estão tá corretamente. tá? Então, basicamente, o que a gente fez, pessoal? A gente criou uma string para ir até o banco de dados e verificar se o que a gente tem lá bate com o que a gente é. Digitar nos nossos campos, ele cria aqui um statement e o result aqui para executar a nossa query, tá bem? Faz a verificação, então se for tudo corretamente, que acesse, caso contrário, não, tá pessoal? Já lá no login, a gente tem que fazer o que? Vamos retornar cá para o login. Então, depois que ele coisar aqui, ele vai vir até no nosso até nos nossos campos, né? Então, o que ele vai fazer? Então, e diferente que é, underscore db, não é isto? Vai, ok. Ele vai mostrar a mensagem. É, caso contrário, ele vai abrir aí para nós, né, pessoal? Ele vai acessar aqui o nosso formulário principal, não é pessoal? Que no caso aqui tá no é, isto mesmo, isso aí que vai dar é, da nossa classe dados. Então vou dar um contra o v. Então vai fazer o que? Aqui underscore db e underscore db, não é isso pessoal? Porque agora a gente está puxando tudo da nossa classe nova que a gente está é, Criando nessas né? daqui são do primeiro curso. Depois, quando a gente terminar, a gente vai limpar tudo o código, tá pessoal? Então, como ele vai acessar aqui? Tem um objeto também que a gente cria lá no formulário, no menu. Não é isso, pessoal? Então, vamos abrir ele aqui. Ó, a gente cria o nosso objeto. Não é isso aqui. Ó, podemos fazer assim: Ctrl C, contra o V. O que? Undescore, undescore o que? DB, não é isso, pessoal? é eh, DB, isto, bacana. E aqui a gente cria também o mesmo método, então, contra o C. Poderia colocar acima, é, vamos colocar acima que aí fica perto aqui, tá, pessoal? Então, contra o V, eu vou copiar aqui, ó então, contra o C, então, contra o V, contra o v contra o v contra o v e contra o v cuidado com as importações tá pessoal bacana aí vamos salvar presta bastante atenção nas importações dado tá? nossos é, objetos aí das nossas classes do nossos é, livraria tudo mais tá já tá já dá para testar né pessoal vamos fazer o seguinte antes aqui também temos que fazer um, um, um passo aqui vai até no ó, eu vou mostrar aqui em, libre, em em livrarias aqui que a gente criou em vídeos anteriores tá pessoal vem aqui já é, folder tá e vamos é, Aqui o MySQL Connector, tá. A gente tem também tem que ficar ali na livraria. No caso aqui, eu abaixei a 5.1.42. Abaixa ele, põe lá dentro da pasta raiz tá. E no adicionar aqui que eu mostrei aqui tá, clica nele e põe open aqui que ele vai. Passar para cá também vai fazer a importação aí, tá Eu não vou adicionar porque eu já tenho aqui tá então é só este passo aí. bom aqui na, no, na nossa classe principal também, como aqui a gente chama aqui o nosso formulário né a gente estancia ele aqui, vamos estanciar também então contra é, o C e. Ctrl V, então é o que? Então, underscore DB e aqui, underscore DB. Está aí, pessoal. Vamos salvar tudo. Já podemos executar. Vamos então é, entrar com o admin que a gente entrou, é, criou nos vídeos anteriores. Senha, vamos. Está aí. Aí já tá aí acessando o nosso banco de dados então está é, tá perfeitamente está tá tudo funcionando está então já tá já temos acesso aí ao nosso é, banco de dados. vamos executar como como é, usuário normal então um dois três. Login, isso aí, tá perfeito. Então, já temos acesso aí, tá, pessoal? Mas já tá temos, temos aí acesso, já tanto como administrador, como é usuário normal, pegando do nosso banco de dados MySQL. Tá, pessoal? Então, tá perfeito aí. É isto mesmo que a gente quer. Termino este vídeo aqui e volto com outro. Um abraço. Tchau, tchau.